No tag de volta, gurizada, bomba da noite. Não ia mais ter vídeo hoje, mas vai ter sim, cara. Porque é o seguinte, Thiago Santos tá saindo do Grêmio. É esta a bomba, é esta a informação. Thiago Santos está acertando com outro clube no Brasil. E eu vou contar um pouquinho pra vocês aí do que tá acontecendo com o Thiago Santos. De onde é que surgiu essa informação. Beleza? Mas antes, gurizada, eu quero falar pra vocês um pouquinho da Futebol Interativo, que é uma, cara, uma escola de jornalismo esportivo pra ti que, cara, quer trabalhar na área. Vocês sabem que tá crescendo cada vez mais esse mercado, o trabalho de jornalista esportivo, trabalhar com aquilo que tu ama, que é futebol, tu está lá cobrindo jogos ou comentando jogos do teu time ou qualquer time do mundo. E na Futebol Interativo, mano, tá tendo diversos cursos e tão com R$1.000 de desconto na maioria dos cursos. É só vocês entrar no link que tá no primeiro comentário fixado que vocês vão ter desconto lá com a indicação do Noteg aqui. Beleza? Lá tem diversos cursos e vocês vão poder fazer estágio nos clubes que estão aí vinculados com a escola da Futebol Interativo, e lá tem professores, mano, qualificados, brabíssimos, como vocês estão vendo na imagem aí ao lado. Então, vai lá no Futebol Interativo, irmão, fala com os caras, digam que vocês vieram aí indicados pelo Noteg, que com certeza tu vai ter um descontaço por lá e tu vai te qualificar. Mano, não tem hora nem lugar pra tu começar algo. Mano, é a hora, é agora. Entendeu? Não tem, ah, mano, já passou meu tempo. Cara, é pra qualquer idade, irmão. Tu faz o curso e tu já começa a estagiar na área e aprende tudo, tudo, tudo. Beleza? Vamos lá então, gurizada. Vamos, deixa eu só fechar a janela aqui um pouquinho. Boa. Já deu uma abafada. Seguinte, gurizada, vamos falar então aí sobre Thiago Santos. Que informação é essa, Noteg? Mas que loucura, o Thiago Santos tá vazando o Grêmio. É isso mesmo, gurizada. O jogador foi um pedido do Fernando Diniz, o técnico do Fluminense, para compor aí o meio de campo tricolor. As conversas caminham para que o contrato seja até o fim de 2024. O Fluminense então encaminhou a contratação do Thiago Santos, volante de 33 anos, que está no tricolor gaúcho. O Grêmio confirmou a negociação para o Globo Esporte, que foi noticiada inicialmente aí pelo Diego Torres, aí o nosso colega, o nosso bruxo aí, Diego Torres. E o Globo Esporte apurou então que o jogador deve se transferir para as Laranjeiras até 2024. Internamente, o negócio é visto como bem encaminhado. E o Fluminense corre aí também com a inscrição do jogador até a sexta-feira, porque o limite para a inscrição de um jogador na fase de grupos da Libertadores é até este sábado. Então o Thiago Santos, que, cara, tava muito mal no Grêmio, não tinha mais clima para ele, e, cara, foi vaiado no meio do jogo. Isso foi uma coisa que eu acho que é raro, não digo que eu nunca vi, mas é raro eu ver isso no estádio. Eu não sei se a última vez que eu vi uma vaia tão forte pra alguém foi com o Jonas lá no Olímpico, cara. E umas vaias injustas, enfim, né? Mas teve vaias pro Jonas, eu lembro disso. E, gurizada, como eu falei, o jogador foi um pedido aí do Fernando Diniz pra compor o meio de campo do Fluminense. E vale lembrar também que o treinador é conhecido pela questão motivacional e tem um histórico de recuperação de atletas. Então, por esse motivo, ele viu lá, pô, o Thiago Santos tem potencial, é um cara que eu motivando, pode ser, ó, que jogue muito bem aqui no Fluminense. Então, por isso que ele trouxe. O Thiago Santos pelo Grêmio tem 81 jogos, 5 gols, 3 assistências e 2 títulos gaúchos, 2021 e 2022. Então, a informação de hoje é essa. Gurizada, vai lá no meu Instagram, que hoje, daqui a pouquinho, eu tô aqui em Gramado. Na verdade, eu já tô em Gramado. E eu vou postar muita coisa nos stories hoje. Que tem uma, mano, tem bomba rolando aí hoje, que vocês vão ver lá nos meus stories no Instagram, @notegfoot. Vai lá, irmão, vai lá, me segue, que vocês vão ver tudo por lá. E não te esquece, né, mano, vai lá no Futebol Interativo,
mano, chama os caras, vai lá trabalhar também com jornalista esportivo, que vocês podem fazer isso que eu tô fazendo, por exemplo, né, irmão? Eu saí hoje no meio da tarde pra ir pra Gramado, pra fazer uma coisa hoje envolvendo o jornalismo esportivo, uma parada muito da hora. Então, quer trabalhar com isso, mano, vai lá no Futebol Interativo. Beleza? Tamo junto, gurizada, te inscreve no canal, deixa teu like, vamos que hoje é tudo nosso.